Bom dia, sextou, sexta-feira. Estamos aqui com essa Palio, tá? O cliente veio com um barulho no compressor. Nem tudo é compressor, tá? Daí diagnosticamos o quê? Bomba d'água. Folgou o eixo, olha que livramento. Ele veio para ver esse barulho e a bomba d'água, tá, pessoal? Vamos ter que trocar a correia dentada, já que pegou água aí na correia, né? Já vamos trocar tensor, já vamos tirar a válvula termostática desse GM aí. E já era. Como preventiva, tá, pessoal? Segue a dica. Barulho, logo pro mecânico. Valeu!